Violência, que leva mais violência. It was an accident, right? You never meant to kill anyone. I didn't do it. How many more people are going to be hurt because of your incompetence? Um ódio capaz de tudo. Ringer, episódio inédito. No domingo, às 9 da noite, só no estúdio Universal.